Aô, brutaiada, firme no boi, aperta no gatilho, aqui é o Marco Brasil Filho, trazendo mais um vídeo pra você. A mulher Você deu uma cortada. Por quê? Você deu uma travada na voz. Deu? Deu, começou. Não dá nada não, mano, aqui nós é sem cortes ao vivo. A mulher deu um susto ali, hein? O susto foi grande. A brutaiada, o negócio é o seguinte, tá eu e o Zanelinha aqui, e aí, Zanelita. Chama. Mano, hoje é um vídeo muito massa, que eu tô muito feliz. Chegamos a... Olha. Vai, essa temperatura tá alta, mano. É, filho, pai, tá. É a sua ou a minha? Ah, acho que é a minha, então, se eu sair, vai eu ser... Oxe, esse negócio não quer deixar nós entrar. Vamos barrado no shopping. O negócio é o seguinte, tá? 400 mil, não é fácil não, hein, velho? Nossa, não é fácil mesmo não. É muito duro, é trabalho pra caramba. É trampo. E o Zanelinha também tá chegando, né, mano? Já tá com quantos? 70 e pouco? 80. 80? Ah, mano, então acho que semana que vem já tá comemorando 100 mil. Tá. 100 mil cada Zanelinha também. Glória a Deus. Aí nós vamos fazer uma outra comemoração. Tá. E hoje nós vamos comemorar 400 mil inscritos do Marco Brasil Filho, mano. No meu canal, muito suado. Muito tempo sem vídeo, parei, voltei, entre idas e voltas. Mas a gente tá aí, faz um ano que eu voltei com o canal. Agora a gente vai caçar alguma coisa pra comer. Estamos aqui no shopping. O que nós vamos comer, mano? Comer uma comida japonesa? Ah, brabo, hein? Nós vamos comer, eu vou filmar um pouco do meu dia hoje pra vocês. Nossa senhora, feliz demais da conta. Vamos que vamos. E se você ainda não é inscrito, mano, se inscreve no canal. Deixa o like, sempre deixa um comentário. Anima ou não anima quando você vê um comentário da galera? Nossa, quando vê aquele comentário que incentiva, nossa senhora, né? Melhora nosso dia. É brabo. Não tem explicação. E aí, rapaziada, e aí, tudo bem ou não? Fala, seguidora nossa, aí foi assistindo lá no YouTube, no Instagram. Obrigado. Como você chama? Obrigada, Giovana. Obrigado, viu, Giovana, pelo carinho. Eu tava tentando comer um trenzinho aqui, um japonesinho, né? Mano, tem um sashimizinho. Ó, de atum, mano, esse é brabo, ó. É, moçadinha. Esse aqui é brabo, ó. Camarãozinho. Meu pouco. Hoje tá magrinho, né? Bom demais, pô. Vitão, achou o presente? Ah, presente pra mim. Não, presente pra sua mãe. Você tá achando aí, procurando? Já achou? Mas, ó, tá procurando presente? Não, vai aparecer no meu vídeo. Se tá curioso... Vai lá no vídeo dele. Mano, e é o seguinte. Essas lojas, velho. Nossa, quando a gente é moleque, a gente vem ficando louco. Ô, louco, é esse aqui, mano. Eu não tinha visto esse. Esse é brabo, hein? Esse aqui é de teto, ó. Que top, velho. Essas lojinhas sempre tem uns bagulhozinhos massa, né, mano? Olha, velho, agora um trem que eu achei. Nossa, canecona. Mano, agora um trem que eu achei brabo. Olha isso daqui, velho. Isso é verdade. Como chama esse bichinho, você lembra? É os alienzinhos do... Não, é do Toy Story. Pô, esse aqui no quarto fica brabo demais. Se liga, apaga a luz aí, moça. Olha lá. Nossa, olha. Bruto demais. Fica brabo, hein? Não, vou ter que levar, velho. Tem que levar. É de criança, não, é diferente, foi parte da infância. Aham. Né? Pô, mas tipo, o bagulho decorando, fica mais demais, velho. Fica bonito no quarto. caramba. Mano, eu vou levar. Vou colocar isso aqui, vai lá no meu quarto, botar. É bem isso, lembra a infância. Vou dar de presente esse bichinho aqui. Aproveitando aí, comemorando os 400 mil inscritos no canal do YouTube, brutaiada. Seguinte, brutaiada, tamo de volta aqui. Zanelita. Mano, ainda tava conversando. E ó, eu tava pensando em fazer uma festa, mas vai ficar muito em cima da hora agora de fazer de 400. Cara, já até passou, né? Já tá 401. Então é o seguinte, mano, quando bater 500k, aí nós vamos fazer uma festa braba mesmo. Nossa, lotado. Vou colocar touro mecânico, fazendo rancho, botar comida, costelão de chão, tá ligado? Cerveja, chopp o dia inteiro. Coca-Cola. Os povo velho, Coca-Cola pras crianças. Claro. Suco Del Valle. E, mano, é isso daí, brutaiada. E o que você vai fazer no seu de 100? Daqui a pouco o Vitão vai bater de 100. Já mandem 10 aí. 100, eu acho. O que a gente pode fazer? Uma mini festinha? Aham. Merece, né? 100k é muita coisinha. Um mês, cara. Já vai chegar a plaquinha, mano. Depois que você bater 100k, você já chega a sua plaquinha do YouTube. Verdade. Então é isso aí, mano. Eu vou sair resolver algumas coisas. O Vitão vai ficar por aí agora. Verdade. É nóis. Daqui a pouco eu volto. E aí, gordinho? Firme no boi ou não? Gordinho, só emagrecendo cada vez mais, precisa passar essa dieta aí. É isso aí, ó. E aí, Ericão, firme no boi? O Zanelinha também tá aí? Chama. E aí, Zanelinha? O negócio é o seguinte, brutaiada. A Bodona tá aqui, você tava com saudade da Bodona. E aí, Polequinho, você tá bom ou não? Firme na traia? Chama, o Polequinho é no 12. Rapaziada, o som tava faltando ainda um negocinho, né? Um talentinho, né, Polequinho? Tava faltando um agudinho, brutaiada, ó.
Fiz o pedido lá, tá? O pessoal da Triton. Mano, qualidade demais, alto-falante, som, tudo da Triton. A gente botou ali só pra tampar o buraco, pra improvisar. Mas agora sim, agora chegou os agudinhos, vamos mostrar pra galera aí, ó. Agora vai pra pôr os modão. Isso aqui corre, gente. Hã? Que eu vou falar pra você. Vamos mostrar pra galera. Agora chegou os drive aí, ó. Pesado, hein? Então tá aí, ó. Mano, quem gosta de conteúdo de som automotivo aí, de som na caminhonete, ó, já deixa o joinha. Vocês pedem muito. Vocês sempre falam de som, mas a gente faz conteúdo aí, vocês não né? Tem que compartilhar, tem que curtir aí, deixar, mandar ideia de vídeo, de som. Olha o ciganão ali. E aí, cigano, velho? Firme no boi ou não? Beleza, não. Ó, o ciganão tá igual eu, só regime de engorda, só cigano. Só não engordou, né? É isso aí. Você viu o som aí, o jeito tá ficando bravo, velho? Dá uma olhada aí. E aqui manja, Marquinhos. Aqui manja, aí é bruto. Aqui é parceiro, aqui aí é bruto. Mano, vai finalizar o som. Já vou sair hoje nesse vídeo aí, dando um rolê com o som. Ver a reação da galera. Vitão, o que você acha que a galera vai achar na rua desse som? Ah, o povo vai assustar, viu? Então vai fazer o seguinte, vai dar um rolê ficando pronto. Vamos ver a reação da turma. Vai passar na rua aí com o som no 12. Bora? É isso aí, moçada. Mano, então vamos que vamos. Na mexida aí a turma. É isso aí, ó. Ah, e o som da Mula Preta. Vocês perguntam, cadê o som da Mula Preta? Estamos acabando. São os últimos números da Mula Preta. Já tá bem no finalzinho. Retinha final. Então, velho, ó, compra aí agora. Apenas R$75. Se comprar 2 números, sai R$70. Vai ficando mais barato. Então não perde essa chance. Já estamos acabando mesmo. A hora é agora. O link tá aí, ó, nos comentários. E a gente vai botar o som nela. Fala aí, gordinho. Botar o último alto-falante aqui, né? Que tava sem. Dá uma olhada aí, moçada. No pente. Os outros, tudo feito novinho, né? Tudo certo. Aí, ó. Terminar de encaixar o último. Amanhã a gente traz ela aqui. E tá aí o som da Mula Preta. Faz só umas marteladas ali, nada com martelo resolva. É isso aí, meu povo. Qual som toca mais? Da Mula Preta ou da Dodge? Hã? Fazer um... rapaz, deu uma ideia de não vir. Fazer um racha de som. Coloca um do lado do outro. São sons diferentes também, né? Igual eu falo assim pra você aqui, ó. O que acontece? É um som 4.000, um som mais pra qualidade, um musical, um bagulho assim. Ali já é um som um pouco mais... Pancadão no 12, né? Hoje é sexta-feira, eu tô querendo sexta-feira, então hoje é dia de já sair com o som no 12, moçada. Vamos que vamos. Daqui a pouco nós termina e vamos mostrar o processo. Puta, rapaz, eu tô falhando, hein? Ó. Falhou, hein? Boiadeiro Nutella, hein? Não tem um canivete. Seguinte, a mexida não para aqui, ó. Vai queimar o dedo aí, Bloquinho. Já queimou, já. Olha lá, moçada. Terminando já os ajustes. Daqui a pouco nós vai regular. E é o seguinte, eu vou lá buscar a Mula Preta, mano. A Mula Preta, aí deu um talento, mandou lavar. Levei pra colocar algumas coisas no freio dela, ajeitar, tá prontinha, tá lá no William. Vou lá buscar, daqui a pouco eu volto, venho com a Mula Preta aqui também. Que amanhã eles vão pegar e vão mexer no som da Mula Preta, terminar de instalar pra vocês. Então, só bora. Brutaiada, acabei de... Ó, fui lá buscar a Mula Preta. Mano, tá faltando essa tampinha aqui. Pensa na tampinha que tá difícil de achar, gente. Não tô achando nem a pau, mas tem uns colegas aí que já sabem onde vai encontrar. Acabei de lavar ela, ó. Tá lavadinha, rapaziada. Não, a bicha tá linda. Dá uma olhada nisso. Ok. Vai ouvir o som alto, berrante remixado, mistura de viola e tamborzão. O chapéu amassado, os corpos bronzeados, hoje a balada é no sertão. Bem-vindo ao centro, sonho meu. Rei de tanta cachaça já amanheceu. Sinto o sonho meu. Tá forte demais. Agora o playboy voltou. Tá passando mal e o remédio é o amor. Aqui se faz, se paga quando o coração brincou. Então a vida, coração é terra, pede uma notícia. Sai da minha cabeça, quero de novo. Oi, dá uma olhada. Tá no mínimo, moçada, ó. Dá a luz aí. Ó. Tá no mínimo aqui, ó. Não tá nem no... Cê é doido, hein? Ficou forte, hein, bicho? Bora então, moçada. Zanelinha, sorte o som aí pra nós curtir. Sorteio já, filho. Bora aumentar aqui, ó. Maluco do céu! Forte demais, então. Calma, é muito forte, velho. Olha o som, pelo amor de Deus.
É do céu, tá forte o som, moçada. Vamos ver a reação da galera. Tem controlando aqui no controlinho, senão nada ferrado. A famosa mete. Bagulho causa, mano. É louco. Causa demais, velho. Eu não tenho modão aqui. Agora tá forte, agora aumentou. Deixa só mesmo. Aí, ó. Treme tudo, pai. Olha a cara da chance. O povo encarando é muito bom, velho. Peguei o meu chapéu e a minha bota e não fui pra trabalhar. Mas é na roça, caralho! Mano, o som tá muito alto. Cê é louco, brutaiado, ó. Mandem ideias aí para próximos vídeos pra gente fazer com o som, hein? Deixa aqui nos comentários. Então é isso aí, ó. Até o próximo vídeo. É nóis. Let's go, Cowboys.